poucos dias depois da vitória dos islâmicos moderados do Ennahda nas primeiras eleições democráticas na Tunísia, a população analisa os resultados das eleições. É a primeira vez que vemos uma coisa assim, pude votar pelo partido que quero. Eu voto por la partie que je veux. Preocupa-me o que possa acontecer a nível da educação, da liberdade das mulheres, do trabalho, tudo. O presidente do Parlamento Europeu esteve na Tunísia com os líderes dos principais partidos políticos do país, entre eles o número 2 do Ennahda, Jebali Amadi. A liberdade de eleição e o respeito às minorias que defende são conceitos-chave da mensagem que envia para a Europa. O Estado deve ser um Estado dos cidadãos, com respeito pelos direitos dos cidadãos, independentemente da filiação política ou religiosa. Quelle que soit leur appartenance politique, confessionnelle, etc. Donc c'est un état garant. Tem de ser um Estado que garanta as liberdades individuais e coletivas, um Estado estruturado em instituições independentes. O embaixador da União Europeia na Tunísia constatou as profundas mudanças na paisagem política tunisina. A principal diferença agora é que se trata de um país livre e essa é a realidade que vi nos últimos 9 meses. Podemos falar com mais pessoas do que nunca com associações e líderes políticos. É um novo fluxo de liberdade nas nossas relações, também para os europeus. Para o presidente do Parlamento Europeu, que felicitou todos os partidos pelo compromisso democrático, o Ennahda pode ser um modelo de democracia islâmica idêntico ao da democracia cristã europeia. Na União Europeia, precisamos de histórias que funcionem. A Tunísia pode ser perfeitamente um exemplo de que a nossa cooperação com os países árabes contribuiu para excelentes resultados a curto prazo. O país vai ser dirigido por uma coligação do Ennahda, o mais votado, com os partidos laicos. Os tunisinos acreditam que a partir de agora vão poder julgar os políticos pelos atos. Enquanto pudermos continuar a refletir e a eleger os nossos representantes, está tudo bem. Não temos problemas com o aumento do poder islamita. Enquanto forem moderados, passa. Eu tenho esperança, não tenho medo. Acho que vai correr tudo bem. A Tunísia vai continuar a ser um país mediterrâneo bem aberto, embora acho que precisamos que a nossa identidade se torne soberana, que tenhamos uma identidade. Mas acho que ela vai ser forjada pouco a pouco. Sejam quais forem as preocupações da Europa, os resultados das eleições alimentam um debate completamente inédito na Tunísia. Orgulhosa da revolução, a população está determinada a não deixar que ninguém a defraude.